estudante, você que vai fazer o Enem 2021. Como que tá a sua preparação nessa reta final, hein? E olá para você também que não vai fazer a prova nesse ano, mas que tá ligadinho no site agazeta.net. Na nossa segunda entrevista da série, nós convidamos o professor Eric Menezes de Matemática para dar dicas valiosas pra gente nessa entrevista. Professor, seja muito bem-vindo ao site agazeta.net. Opa, obrigado pelo convite. Vamos nessa, pessoal, aluna e aluna. Vamos tentar desvendar um pouquinho aí o enigma do Enem em relação à matemática. Estamos aí para isso. É verdade. Professor, o senhor sente que os alunos têm muito medo de matemática? Que eles veem matemática como se fosse um bicho papão? Certeza absoluta. Beleza? Sério? Porque relatos aí dos alunos, já que a gente tem uma certa experiência. E é isso aí mesmo. Chega lá na hora da prova, até as pessoas que já estão com uma bagagem boa, né, de assunto, chega na hora da prova o problema do Enem. Interpretação e a capacidade cognitiva de tentar organizar a ideia da pessoa na questão. É a pior parte que tem na matemática, no meu ponto de vista. Entendi. Geralmente a prova de matemática é no segundo dia, né? Segundo e último dia de aplicação do Enem. Nesse ano vai ser no dia 28 de novembro e são 45 questões de matemática, né? Pegando as últimas provas do Enem, tem tipo assim algum tema dentro de matemática que cai mais, um tema mais recorrente, um assunto mais recorrente? Esse ponto é bastante importante porque tem 5 temas assim que recorrente, vamos dizer, né? Então, uma coisa interessante, são 5 temas que tem muitas questões. A gente pode começar falando? Sim, já vamos dar essas dicas. Você já pega o papel e a caneta e já anota esses 5 temas para você reforçar o estudo nessa reta final. Pode começar, vamos, professor. Lá. Primeiro é a matemática básica. A matemática básica envolve razão e proporção, regra de 3, grandezas proporcionais, e o principal, porcentagem. A porcentagem, ela inclusive, eu percebi, né, de 2019 para cá, a porcentagem ela tá aumentando no Enem. Eu vou chutar aí, ó vamos fazer uma previsão? Sim, vamos. Mais de 10 questões vão vir com porcentagem. Sério, professor? Mais de 10, das 45 aí, vou botar quase um terço da prova. Será a porcentagem misturado com alguma coisa ou porcentagem pura para alavancar aí a média? E porcentagem a gente costuma estudar no ensino médio ou já vem desde o final do ensino fundamental? Desde fundamental. Ela é considerada, né? Só vingando, ela já entra já no 6º, 5º ano, já a gente já começa a fazer. Porque porcentagem é fração, então já entra tudo no bojo ali do assunto de matemática básica. As pessoas não devem se assustar tanto com a disciplina, porque querendo ou não, todo mundo já viu aqueles conteúdos, né? Claro que tem que relembrar, que tem que exercitar, mas querendo ou não, a gente já teve essa bagagem, né, ao longo da vida escolar. Com certeza. Tem muita gente que, quem tem facilidade com exatas, assim, leva até o Enem ao pé da letra. Agora, o problema é quem não tem, né? E a maioria não tem, não se identifica com exatas. Então, qual é o ponto-chave que eu acho do Enem para se acalmar, porque já que está faltando bem pouquinho tempo, massificar a matemática básica, massificar a geometria. Geometria cai demais. Nossa, geometria cai demais. Geometria também é de 11 a 15 questões. Dá um exemplo de uma questão que possa pedir geometria. Como é que vem assim, geralmente? Então, geometria é interessante. Sabe por quê? Geometria, às vezes, a pessoa nem precisa saber nada. Olha só que legal. Sério? Porque, tipo, agora, essa última prova, teve uma questão que era só colocar um bloco na parede. Aí tinha que ter calma primeiro, né? Se nervoso, não faz nada. E só observar qual é o bloco que se encaixa. Daria certo encaixando lá. E a outra questão, por exemplo, era de telhas. Era uma telha lá que a pessoa tinha que saber onde que a água da chuva descia. Pela canalização da casa, na telha da casa. Era geometria também, mas era uma geometria diferente, era geometria lógica, né? Não precisa de fórmula. Então a pessoa tem que ter muita calma, tá, pessoal? O pessoal bota muita coisa pressão na cabeça. Muita pressão, né? Muita pressão. E isso complica, porque a prova do Enem tem muita questão que você só se mantiver o semblante lá, tiver na calma, tranquilo,
consegue resolver sem fazer nada praticamente, sem calcular, sei lá. A pessoa já quer desesperada, né, fazer a questão. E uma característica do Enem dentro da disciplina de matemática é vir figuras, né, vir tabelas, gráficos. Então a gente pode dizer que é uma prova um pouco interpretativa também? Completamente interpretativa. É? É, bastante. A maioria das questões depende da interpretação. Uhum. E aí que o aluno tem que prestar atenção? Ele tem que prestar atenção em não fazer questões longas, isso é muito importante, tá, pessoal? Em não fazer questões longas no começo. É tipo uma psicologia, né? Sim. Por quê? A prova já é extensa e cansativa. Aí você, vamos supor que as cinco primeiras questões da prova de matemática venham desse tamanho. Se for ler, a cabeça já mina, a mente já começa a minar. Então, qual é a sugestão? Procure questões curtas primeiro. Para iniciar, né? Para iniciar. Então, dica valiosa. Questões curtas. Dentro dessas questões curtas, procure matemática básica, como eu já falei, né? Sim. Toda matemática básica, toda geometria, uma questão de escalas. Escalas cai todo ano. Todo ano cai uma questão de escalas. Entendi. Escalas é sistema de medidas, né? Uhum. Então, tem a ver com matemática básica. Outra coisa importante, análise de gráficos. Todo gráfico puro, tá? Não é gráfico com logaritmo, né? É gráfico puro. Acontece também. Esse ano foram cinco. Nossa! Com gráfico. Esse ano a prova foi no início do ano, né? Foi em janeiro. Cinco questões de gráfico, pense. E tipo assim, questões razoáveis, que dá pra qualquer pessoa fazer. Então dá uma confiança, dá um up, né? Pro aluno, pro aluno. Você chegar e saber que vai acertar aquela questão. Questão tranquila, tal, tal, tal. E por último, tem a estatística. A estatística é no Enem, né? Sim. No Enem ela é mais tranquila. A estatística é difícil, tá, pessoal? É complexo. Tanto é que é a faculdade de estatística, né? O pessoal que sabe matemática sabe o que eu tô falando. Então, no Enem, geralmente cai três questões. Cai em três questões de estatística. Pode vir fácil, pode vir média, pode vir difícil. Então você tem que chegar lá e tentar ver se tá de acordo com o que você estudou e se vale a pena fazer a questão. Matemática é peso para muito curso, né, professor? Como, por exemplo, para engenharia. Medicina, eu acredito que também seja uma das. Medicina, peso. O peso é ciências da natureza. Ah, tá. Mas só que aí, você também tocou muito ponto interessante. Pode só falar. Qual é o problema? Qual é o problema do pessoal? Ah, é peso 1, tá tranquilo. Aí que é antes que a gente conversou. TRI. TRI. O que é TRI? O que é TRI, né? Teoria da resposta ao item. É o peso que tem dentro da prova. Sim. Exemplo. Não é porque a pessoa acertou 30 e poucas questões de 45 e a outra acertou, por exemplo, 30. Sim. Que a de 30 e poucas, de 35, vai estar na frente. Não é interessante isso? Muito. Não é que acertou mais. É, isso é legal. Porque o Enem, ele cobra pela coerência. O que é uma coerência? Você tem X número de questões fáceis, médias e difíceis. Sim. Vamos supor, vamos fazer eu e você um comparativo. Uhum. A gente tem o mesmo número de acertos em matemática. Uhum. A gente acertou 35, olha. Top, sim, hein? Show de bola. 45, acertou 35. Felizona. Aí, ó. Só que das 35 questões que você acertou todas as fáceis da prova, e algumas médias, e as difíceis você não acertou nenhuma. Então você foi coerente. Uhum. Você acertou as que tinha que acertar, as que você tentou fazer, que são as médias, né? E as difíceis você, normal, não conseguiu acertar nenhuma. Uhum. No meu caso, eu não acertei quase nenhuma face, acertei todas as médias e acertei as difíceis. Eu vou estar com uma pontuação muito mais baixa que a sua. Sério, mesmo acertando as difíceis? Acertando as difíceis, a pontuação algumas vai ser médias menor. E as fáceis eu não acertar. Por quê? Esse TRI, ele, o cálculo dele, lá o parâmetro para o Enem, é justamente o anti-chute. Então ele deduz que eu, no caso, como acertei as difíceis e não acertei as fáceis, é a lógica, né? Qual o processo? Caramba, como é que esse cara acertou? Chutou. É. Acertou as difíceis e não sabe fazer essa fácil aqui? Uhum. E no caso você acertou as fáceis e errou as difíceis. Eles entendem então que eu, no caso, acertando as fáceis, tenho conhecimento do conteúdo. Conhecimento do conteúdo e tem uma coerência que você não tá chutando, você tá acertando. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Isso é muito interessante, tá, galera? Então,
Então a calma vem aí nessa hora. Sim. Porque mesmo quem quer medicina, que a pessoa pensa assim, pô, tem que acertar mais de 30 para acertar medicina. Lê de engano, não é assim. Você pode acertar, de repente, 25 questões, 24 e passar medicina. Entendi. De matemática. Você acerta um pouquinho mais da metade da prova. Uhum. Então ajuda, né, pessoal? Alegra aí, né? Professor, pra gente finalizar, eu quero lhe fazer mais duas perguntinhas básicas. Quantos minutos para cada questão o senhor acha suficiente? Eu acredito que 4 minutos. É, né? E aí, se uma demorar menos, passar 2 minutos, 2 minutos e meio, aí já acrescenta, ainda é mais difícil. Pronto. Vou dar uma dica aqui pra gente fechar com chave de ouro. É, a partir de hoje, hein? Comecem a fazer os simulados do Enem. Pega a prova do Enem anterior e calcule lá, para você fazer em média de 4 a 5 minutos alguma questão dentro do estilo que eu falei para você começar a prova. O que é a prova? Matemática básica, estatística, geometria, análise de gráficos e uma questão de escalas. Esse ensino, essa é só a mão aqui, ó. Você vai tentar fazer isso aqui. Você vai calcular quanto tempo que você está fazendo. A partir do momento que você treina, tipo um simulado, né, das provas do Enem, você vai ter noção de quanto tempo você está gastando para fazer essas questões. Sim. Geralmente nessa mão que eu falei aqui, está em média 22 questões. Já é muita coisa. Sim. E a outra aqui, que é logaritmo, análise combinatória, probabilidade, funções e afins, que tem muita coisa aqui também, você pode fazer depois. Olha só que legal. E daqui você procura questões curtas, não questões longas. Então já começa a fazer o meio de campo para você conseguir uma pontuação excelente na prova. Perfeito, professor. Acho que o senhor finalizou com chave de ouro. Muito obrigada pela sua participação. Tenho certeza que foi muito útil para todas as pessoas que vão fazer o Enem nesse ano. Beleza, muito obrigado. Pessoal de casa aí, então, como eu falei, mantenha a calma. Cuidem da saúde, principalmente, né? Porque a gente está vendo aí uma estafa aí geral em todo mundo, sim, acredita? Então cuidem da saúde, estudem com parcimônia, né? Faça tudo a coisa certa, com o horário certinho. E até dia 21, até dia 28. É isso aí, pessoal. Força na caminhada e muito foco. Até a próxima. Até logo.